Preciosas, começando aqui mais um vídeo no canal e hoje, gente, finalmente de volta à minha rotininha de sempre, de volta aos treinos e de volta à minha dieta nova. Eu já estou com meu plano alimentar novo, vou começar a seguir ele hoje porque eu vou começar a treinar hoje. Então, gente, depois de 12 dias parada por conta, né, da menstruação dos sisos, agora eu tô 100% recuperada, então vou voltar aos treinos hoje. Claro que eu vou pegar mais leve. Já até mandei uma mensagem pro meu personal, né? Falando pra ele que eu vou voltar hoje. Ainda não decidi se eu vou fazer treino de glúteos ou de posteriores, mas hoje eu vou treinar membros inferiores. Vou mostrar pra vocês o meu treinão. E hoje, gente, é de volta à rotina mesmo, porque assim, acabou tudo aqui em casa de legumes e de frutas, né? Então eu vou treinar daqui a pouco, vou aproveitar, vou passar no mercado, vou comprar meu tofu que acabou, vou comprar essas frutas e legumes, né, que acabou também, e mostrar pra vocês o meu almoção. Vai ser bem simples mesmo, como eu tô começando agora, né, o meu novo plano, então eu vou parar pra organizar certinho o cardápio da semana, que eu não cozinhei no final de semana, né, final de semana é dia das mães, então não cozinhei, eu tirei o sábado, na verdade, pra faxinar a casa, eu e o David, a gente deu um faxinão aqui em casa, gente, porque tava, sei lá, um mês, meu Deus, que vergonha, mas tava um mês sem limpar a casa. O cesto de roupa tava transbordando. Eu ainda preciso terminar de lavar a roupa de cama, ó. Eu lavei aqui algumas coisas. Na verdade, eu lavei um monte, já guardei. Isso daqui são as toalhas, ó, que tá um pouco estourado, não sei se vai dar pra ver. Essas daqui são as toalhas, já secaram. Eu vou tirar agora, vou guardar. E aí vou lavar as roupas de cama. E vou dar um jeito aqui nessa pia também, ó. Que ontem eu fiz um bolinho de chocolate com cenoura, gente. De cenoura com chocolate, na verdade. Tinha muito tempo que eu não fazia bolo. Até queimou um pouco, porque eu perdi a mão, assim, de fazer bolo, sabe? Mas eu tava com vontade. E aí fiz ontem, né, a saideira. Que ontem foi domingo, então, antes de começar no plano novo, na dieta, né, na nova dieta, eu fiz esse bolinho ontem pra gente. Ainda tem um monte ali na geladeira, mas vai ficar ali. Agora eu vou dar uma agilizada aqui, né, nessa louça, e vou fazer também o meu arroz e o meu feijão, pelo menos, ó. Já deixei de molho aqui, ó, o feijão. Eu deixo 12 horas no mínimo, tá? Eu vi um comentário aí de vocês, uns comentários sobre o feijão, falando que vocês sentem inchada, né, perguntando se eu me senti inchada de comer o feijão e tal. E não, gente, eu como feijão todos os dias, duas vezes no dia. Quando não é feijão, é lentilha ou grão de bico, ou seja, eu como bastante leguminosa, porque eu não como carne, eu sou vegetariana. Então as leguminosas, elas também entram pra mim como fonte de proteína. Não é só como fonte de carboidrato, elas entram também como proteína, além do tofu e do ovo. Então eu como, isso tá sempre presente na minha alimentação, e eu não me sinto inchada porque eu deixo de molho pelo menos 12 horas. E quando eu vou cozinhar, eu ainda cozinho com folha de louro, que ajuda na eliminação do fitato, né, que é o que causa o estufamento e tal. Então,
tranquilo para mim, feijão não é o problema, eu como arroz e feijão todos os dias. Agora eu tô até optando por comer o arroz branco, tá? Não tô comendo arroz integral, porque como eu tô comendo mais calorias, então não tem problema eu comer o branco. Se eu tivesse numa dieta de déficit calórico, talvez eu optaria sempre pelo integral, porque o integral ele dá um pouco mais de saciedade. Mas como as minhas calorias subiram, então eu tô me dando o luxo de comer, me dando esse privilégio de comer o arroz branco. Mas aí é isso. Agora eu vou fazer isso que eu falei, né? Vou dar uma agilizada aqui na pia e vou fazer o meu arroz e feijão, porque eu não gosto de chegar da academia e ter que fazer o arroz e feijão, porque eu já chego assim faminta. Então, a única coisa que dá tempo de fazer é preparar uma salada e grelhar o meu tofu. Então, eu vou fazer isso daqui e depois vou lá fazer o meu treinão de inferiores, mostro para vocês, mostro as minhas comprinhas no Hortifruti. E também quando eu voltar, eu preciso fazer a minha compra de suplemento, gente, porque acabou o meu whey. Não sei se vocês repararam, mas no café da manhã de hoje não teve creminho de whey. Acabou tudo. Eu tô só com uma proteína vegana aqui que eu ganhei. E aí eu vou deixar para comer ela no lanche da tarde. Então hoje eu preciso fazer minha compra de suplementos. E mostro para vocês também essa compra. Deixo o link, tudo certinho. E é isso. Então agora eu vou agilizar aqui. Here we go. E essas foram as comprinhas no Hortifruti.
Não tinha tofu, gente, acabou. Então vou ter que comprar outro dia. Então comprei mais uma bandeja de ovo, ó. Comprei esse daqui, ovo caipira. E aí eu peguei, ó, quiabo, que eu tava com vontade, cenourinha, beterraba, abóbora, vagem. Peguei essa bandeja aqui de cogumelo Paris, vou tentar fazer um estrogonofe vegano. Tomatinho, aqui tem mais uma bandeja de tomatinho. Brócolis, alho, peguei esse trio aqui, ó, de salada. Três tipos de folhas. Folha de louro, que eu falei pra vocês, ó. Peguei essa bandejona aqui, ó. Porque as minhas leguminosas eu sempre cozinho com a folha de louro. Uma salsa fresca, olha que linda. E aí peguei essas frutas aqui. Na geladeira já tem banana. Então peguei pera, mamão, limão, laranja e esse pacotinho aqui de maçã da Turma da Mônica, que é mais acessível e ela é bem gostosinha, a gente adora essa maçã. E aí foi isso, gente. Essas foram as comprinhas de hoje. Pra comer de novo, porque essa é minha vida, eu vivo pra comer agora, gente, né? Quem está aí no foco do ganho de massa sabe do que eu estou falando, são tantas refeições pra fazer no dia que eu nem sei, mas enfim, vou fazer um mingauzão de aveia hoje, vou fazer ele mais robusto, porque eu não fiz o meu lanche 1, então vou fazer lanche 1 e lanche 2 em uma única refeição. E aí depois ainda tem o meu jantar, mas enfim, vou fazer o lanche agora, que eu tô com fome. E depois vou mostrar pra vocês os suplementos que eu vou comprar. Não vou comprar muita coisa não, são dois suplementos só. Vou mostrar pra vocês qual que eu vou escolher. Que mais? Gente, nem troquei de roupa, ó. Nem troquei de roupa porque hoje eu não fiz cardio, né? Porque eu fui no mercado, então voltei de Uber, não fiz cardio. Então não suei. E assim, eu não sou muito de suar. Só assim, quando eu pego fazer um cardio mais de 30 minutos, que daí eu dou uma suadinha. Mas no geral, assim, só no treino é difícil. Só quando tá calor que eu sou. Então, me explicando aí pra vocês porque eu tô com a mesma roupa. Que eu não tomei banho ainda, então vou fazer o meu lanche. E aí depois eu tomo banho, né? Porque aí já fico prontinha pra descansar, né? Pra dormir. Então vou fazer meu lanche agora, mingau de aveia. E é isso, eu vou mostrar pra vocês. Ó, gente, já pesei aqui 30 gramas de farelo de aveia. E aí eu vou usar uma banana também e uma maçã, essas duas frutas, né, porque eu vou juntar os dois lanches em um só. E aí, gente, ó, a vida da blogueira, né, o que que é a vida da blogueira? Graças a Deus, recebi aqui, né, esse leite da Almond Breeze, então vou experimentar de baunilha, ó. É 250ml, eu vou usar só 160ml, e aí depois eu vou guardar de volta o que sobrar na geladeira. E vou usar essa proteína aqui, ó, da Eat Clean, proteína vegetal, né, proteína vegana de banana, a base de ervilha, ó, proteína da ervilha e do arroz, é um blend. E tem 23 gramas de proteína, então vou usar tudo isso daqui, que já é a medida que eu preciso. E granola também, que eu recebi, ó, da Popeye Snack, que é uma granola premium, que tem tudo isso daqui, ó, semente de abóbora, flocos de quinoa, ó, um monte de coisa. Então vou fazer aqui um mingauzão com esse leite aqui, vegetal de amêndoas. E ó, gente, eu faço meu mingau no micro-ondas, coloco 30 segundos, aí mexo. E aí coloco mais 30 segundos. Até ficar na consistência que eu quero. Tô aqui com meu mingauzinho. E ó, gente, a proteína vegana, geralmente, né, as proteínas veganas, elas deixam o mingau mais pastoso. Fica mais grosso, sabe? É diferente do whey, que fica mais fininho e tal. Mas é gostoso, tá? Eu gostei dessa da Eat Clean de banana. Não tem gosto residual.
da ervilha. Achei bem gostosa. E aí coloquei aqui minha granolinha, a maçã e a banana. E tô comendo aqui enquanto respondo os comentários de vocês. Mas eu vou dar uma pausa pra comprar o meu whey. E aí, ó, vou mostrar pra vocês qual que eu escolhi aqui. Não sei se vai dar pra ver. Ó, eu vou comprar o da Dux, que é essa marca que eu sempre compro, que é bem boa. Só que dessa vez eu acho que vou comprar o concentrado, porque tá mais em conta. Porque o isolado, o preço é bem mais caro. E, então, não tá dando. Vou dar uma intercalada aí. É, de vez em quando eu compro isolado, outras vezes vou comprar o concentrado. Então, dessa vez, vou comprar o concentrado de 900 gramas, sabor cookies, que é o melhor do mundo. E aí, tá esse valor aqui, ó, na Amazon. É o link que eu sempre deixo na descrição pra vocês, que é esse valor mais em conta que eu encontrei na Amazon. Então, deixei aí na descrição, caso vocês queiram comprar. É, como eu ainda não tenho, né? Não tenho parceria com eles, não tenho cupom, eles não me patrocinam. Então, tô buscando aí opções mais em conta de comprar a Dux. É, e aí, ó, o frete tá grátis, tá vendo? Então, vou comprar esse daqui. E outro suplemento, palatinose, ó. 400 gramas, dá pra um mês. Tô em dúvida entre o da Dux também, que tá 70, que é frete grátis. E esse daqui, ó, tô em dúvida entre esses dois. Que essa marca é muito boa, a Nutri me recomendou essa daqui. Tá 68, dá pra um mês também. Só que, ó, tá até com desconto, tá vendo? O frete tá R$12. Então, não sei. Eu acho que o da Dux vai sair mais em conta. Então, eu acho que vou comprar o da Dux e o Whey. E também, gente, ela pediu pra eu manipular, ó, as vitaminas lá que eu falei, né, no último vídeo de retorno. Vitamina D e aquele ferro lá que tem que suplementar. Então, também vou mandar mensagem pra farmácia de manipulação, que eu faço geralmente, pra fazer a cotação pra ver quanto que vai dar. Voltei no dia seguinte, eu, meu chazinho e o pretinho. Gente, olha o tamanho desse gato. Ele é muito carente, gente. Não desgruda de mim o tempo todo. Quer ficar no colo, fica miando. Mas enfim, vim aqui finalizar esse vídeo de volta à rotina. Queria compartilhar com vocês que não foi fácil voltar aos treinos depois de 12 dias parada. Eu me senti muito fraca. É, por exemplo, eu não sabia fazer os exercícios. Tive uma dificuldade com a coordenação, né? Na hora de executar os exercícios. E queria dizer pra vocês que se você também tá passando por isso, né? Se você teve que parar aí por algum motivo, desistiu e agora tá retomando e também tá sentindo dificuldade, não desista, porque é assim mesmo. O bom é que o nosso corpo, ele tem memória muscular, então é mais rápido pra voltar ao pique de antes, né? O nosso corpo, ele volta rápido aos estímulos, mas o importante é a gente não desistir e volta aos poucos, né? Igual eu tô fazendo, voltando, pegando menos carga. Hoje o meu personal já me mandou o meu novo treino. Inclusive amanhã eu vou gravar um novo vídeo pra vocês, um vlog de rotina também, e vou mostrar os treinos que ele me mandou. Agora a gente tá com uma divisão A e B só. Antes eu tava com divisão A, B, C e D, né? E aí D e E, na verdade, tava com 5 divisões. E agora a gente vai trabalhar só com essas duas divisões de A e B, que é superiores e inferiores, até a minha próxima cirurgia, né? E aí, depois que eu retomar novamente, aí a gente monta uma nova estratégia de treino. Então, amanhã eu vou gravar, já mostro pra vocês também como que tá essa divisão de inferior e superior. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Eu tô aqui perdida olhando, porque eu tô gravando do meu celular, porque minha bateria acabou... Minha câmera acabou a bateria, então eu perdi o costume aqui de gravar, não sei pra onde que eu olho. Mas enfim, se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu like e um comentário também pra eu saber o que você achou. E é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo.
Tchau. Tchau. Quem é esse? Esse aqui é o Britinho? É o Britinho.